a notícia, aonde quer que ela aconteça. Estamos fora da cidade hoje, mas a notícia não para aqui na primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro, aqui no programa NPTV Notícias. Trazer para você agora informações acerca de uma operação conjunta da Polícia Civil e também da Polícia Militar, que visou aí prender um homem de 27 anos aí acusado de tráfico de drogas. Inclusive, o mandado de prisão já foi até expedido. A Polícia Civil e a Polícia Militar foram até a casa dele, visitaram inclusive vários bairros aqui na nossa cidade de Santo Antônio da Platina, mas não conseguiram encontrar ele, conseguiram encontrar algumas drogas na casa dele. Você vai saber de todos os detalhes agora na tela aqui do NPTV Notícias. Operação conjunta em combate ao tráfico de drogas cumpre mandados de busca domiciliar. Na manhã desta terça-feira, equipe da Polícia Civil, composta pelo delegado e investigadores, em conjunto com equipes da Polícia Militar, compostas pela Rotan, Rocan, Canil, Agência da Inteligência e Rádio Patrulha, deram cumprimento a mandado de busca domiciliar numa residência localizada na Vila Claro. No local, os policiais não encontraram o suspeito, um homem de 27 anos. Porém, ao realizar buscas na residência, localizaram e apreenderam a aproximadamente 40 gramas de crack, já fracionadas para venda, balança de precisão e R$14 em dinheiro. Também foram realizadas buscas domiciliares nos bairros Jardim Murakami, Bela Manhã e Világio Planalto. As buscas domiciliares foram representadas pelo delegado com a concordância do Ministério Público e autorização do juízo da vara criminal da comarca de Santo Antônio da Platina. Esta é mais uma ação das forças de seguranças locais no combate ao tráfico de drogas e decorrente de investigações e denúncias repassadas pela população.